Olha, gente, quando chega a hora desse quadro, quando começa a tocar essa música de água, ó, tem 20 anos que eu tô nesse palco, escolhi essa trilha pra esse quadro, que é o nosso Caio de Céu. Quando chega a hora desse quadro, meu coração vai a mil. Por quê? Porque ajudar o próximo é o nosso lema aqui do nosso programa. Realizar sonhos, transformar a vida das pessoas, dar aquela palavrinha, aquele toque mágico que vai... Quem tá em casa dizer assim, caramba, essa mulher tem razão, ela falou isso pra mim. Hoje, Paulinha disse isso pra... Tenho certeza que foi pra mim. Sabe, essa sensação de fazer o bem, de estar a serviço. Então a gente vai conhecer hoje essa história da Ana Karine. Olha, gente, a Ana Karine tem 14 aninhos. Na verdade, a Ana Karine vem aqui pro nosso programa todo sábado. Ela ficava sentadinha na plateia, assistindo o nosso programa. Terminava, ela vinha, Paulinha, posso tirar uma foto? Todo sábado, claro, vem. E ela sempre vinha com a vozinha dela. Uma vozinha muito querida também. Sempre feliz a vozinha dela. Até o dia que ela disse pra mim assim, Paulinha, eu preciso falar com você. Eu tenho um sonho. Aí eu disse, um sonho? Quando a pessoa fala assim, eu já me encanto, né, gente? Como que é o seu sonho? Então ela contou, vamos ver. Tomara que ela tenha dito tudo. Uma pessoa muito humilde e eu dei uma carta pra você falando que meu sonho é ter uma festa de 15 anos do tema da Cinderela. Acredito muito em Deus e eu tenho certeza que as pessoas vão me ajudar em ter essa festa. Minha festa já tá chegando, é esse mês de dezembro. E eu quero muito que você realize meu sonho. Beijo. Nosso programa, Aninha, vem. Será que ela vem com a vozinha dela? Ah, vem com a mamãe. Você tá boa? Cadê o abraço da Paulinha? Você tá feliz? Tô. A mãozinha. Tudo bem, mamãe? Tudo bem. Um abraço. Dá a mão. Cadê a vovó dela? Vozinha? Cadê a vovó dela? Cadê sua vovó? Vem cá, vovó. Chega aqui, tá tão bonita, de amarelo. Então, ó, vinha sempre a vovozinha, a mãozinha tá fria, né, Ana? Tá um pouco nervosa. Você se viu na TV? Sim. E aí, vovozinha, tá emocionada, vovó? Coisa linda. Ai, meu Deus, gente, vó, é isso mesmo. Ela vinha todo sábado com a netinha dela. Vó, a gente é assim mesmo, né? Eu também sou desse jeito, sabia, com meu netinho? Ah, tudo que a vó é assim, apaixonada, né? E essa netinha é muito querida, muito carinhosa com você, né? Muito amorosa, muito queridinha, é verdade. Ana, e aí quando você me disse assim, Paulinha... Primeiro, gente, quando eu achava que ela tinha assim, uns 11 anos... Quando ela disse pra mim, Paulinha, minha festa de 15 anos, eu falei, quê? Daqui a quantos anos? Ela falou, não, Paulinha, esse ano. Não foi, Ana? Aí eu disse, já vai fazer 15 anos. Aí eu comecei, chamei todo mundo, né?
da minha produção, chamei Davi, que eu quero chamar aqui no palco, pode vir. Chamei Dariana, pode vir também. Chamei Seu Chibé, pode vir também. Chamei Marise Farias, pode vir, Marise. Chamei Rita Matos, que tá ali fazendo a filmagem. Pode vir, Ritinha, fica aqui, é bom você vir. Chamei toda a produção, cadê a mamã? Marise, chega. Então, aí eu chamei todo mundo, falei, gente, nós temos uma missão maravilhosa. Tá, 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 tá. Ativando, produção. Vamos fazer uma festa de 15 anos? Você acha que a gente conseguiu? Olha pra carinha deles. Não, se você se emocionar assim, eu vou também me emocionar. Quero saber se você acha, pela carinha deles, que a gente conseguiu. Olha, gente, quero chamar aqui no palco os parceiros do nosso Caio do Céu especial de Natal. Débora Holanda, que vai doar a decoração. O Espaço e o Buffet. A Paola Fontinelli, da Casa das Noivas, que vai doar os vestidos. A Vanessa Lili César, da Vanessa Bolos Artísticos, que vai doar o bolo. A Cristiane Costa Rodrigues, da Cris Costa Ateliê, que vai doar as forminhas dos doces. A Fabiana Sá, da empresa Augustus Kathleen, que vai doar as lembrancinhas. E ao nosso querido Paulo Duarte, que será o DJ da festa. Olha, gente, fora essas pessoas aqui, eu quero agradecer também quem não veio ao nosso programa, mas vai fazer a doação e contribuir nessa festa linda de 15 anos, tá? Que é a Luciene Coelho, da Doces Gourmet e Modelados, que vai doar todos os doces dos 15 anos. A Claudiane Costa, da Cacá Doces, que vai doar os doces. A Rafaele Rodrigues Maciel, que vai doar todos os personalizados. E a você, que vai fazer 15 anos com uma festa linda da Cinderela. O que você quer dizer para essas pessoas? Agradeço primeiramente a Deus. Depois a você, para mim poder realizar meu sonho. Oh, meu Deus, o sonho da sua vida. Gente, que os seus sonhos todos sejam assim, sempre lindos, e que você conquiste tudo na sua vida. Vovó tá feliz? Conseguimos a festinha. Muito obrigado, Pablinha. Desejo muita saúde para você. Amém. A sua família. Você é uma pessoa linda, uma pessoa de coração bom. E agradeço muito. E a gente fez tanta fotinha, né, vovó? Todo sábado fazendo fotinha. É maravilhoso. Gente, eu quero conversar com vocês. Ai, gente, que maravilhoso. Como é que é pra você participar de um evento como esse? Né? De uma oportunidade, assim, de fazer uma alguém, né? Que vai completar 15 anos feliz. É bom demais, né? É muito bom, Paulinha. Eu quero primeiramente agradecer, né, a você, a oportunidade de fazer parte da realização desse sonho. Eu não tive minha festa de 15 anos. Então você está se realizando nela. Eu sei o quanto que é importante na vida de uma menina. E eu estou muito feliz. Débora, obrigada. Fazer parte. Eu sou muito chorona, desculpa. Não, mas tá todo mundo emocionado aqui. Mas eu não posso viver chorando. Então você vai fazer essa festa de 15 anos com ela, por ela, né? Sim, ela é um tema lindo, né? Lindo. É um tema lindo, a história dela é uma história linda. E a Holanda Decor quer agradecer por poder fazer parte desse sonho, né? Porque eu que trabalho com festas, diariamente a gente realiza sonhos, né? A gente não vende só uma festa, a gente não vende um produto, a gente realiza um sonho. E momentos, né, gente? E momentos que são guardados para sempre. Meu nome é Débora Holanda, a minha empresa é Holanda Decor. Já deve ser conhecida por muitos, né, que eu já realizei muitos sonhos. E estamos há um ano e meio com o nosso espaço, que fica situado na Avenida Joaquim Mochel, 49, bem em frente à Praça Verão do 4AQ4. Mais uma vez, obrigada. Feliz Natal para você. Feliz Natal, Paulinha. E parabéns, Ana Karine. Nos vemos em breve.
Ai, deixa eu falar com a Vanessa. Vanessa, bem-vinda. Obrigada. Ai, gente, que bom, né? A gente ver tanta realização. É uma felicidade imensa. Pode falar bem pertinho. Fala um pouquinho do seu trabalho, Vanessa. Eu trabalho há 5 anos com bolos artísticos, né? Eu trabalho em casa, na Avenida São Luís, Rei de França. Mas transformando arte em açúcar, né? Açúcar em arte. Sim. E vai ser uma honra poder fazer o bolo esse dessa princesa. Esse tema é lindo, né? Tô apaixonada. Não, gente, esse tema para fazer bolo... Tô enlouquecida com o tema. Eu amo, amo de paixão. Meu contato, o Instagram é o Vanessa Bolos Artísticos e o nosso contato é o 98-98223-1354. Obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Deixa eu conversar com a Paola. Tudo bem, Paola? Olá. Seja muito bem-vinda. Como é que é? Fala um pouquinho do seu trabalho, da sua presença na festa da nossa princesa. Obrigada, primeiramente, pelo convite. É um prazer muito grande fazer parte desse sonho. Eu venho em nome da Casa das Noivas para te dizer que você vai ganhar o seu vestido de 15 anos. A mãe também vai ganhar o vestido de 15 anos. Da festa e a avó também. Vovó! Então todo mundo a caráter na festa. Linda! Tá certo? E é um prazer muito grande participar desse sonho. Casa das Noivas. Eu costumo dizer que nós não trabalhamos com festas, nós trabalhamos com sonhos. Obrigada viu, mais uma vez. Deixar o contato. Casa das Noivas, _ MA, o Instagram, 3221-4800, telefone. Nós ficamos localizados no centro, mas vem novidade por aí, Paulinha. Vamos abrir uma nova loja, então fiquem de olho que vem coisa boa. Paulinha, só um recadinho. Sim. O meu irmão é super seu fã, então eu queria que tu mandasse um beijinho Como pra ele. Como é o nome dele? Mikael. Mikael, beijo pra você, Mikael. Feliz Natal. Feliz 2020, que Deus abençoe você e sua família. Um beijo, Paola. Obrigada. Obrigada mais uma vez. Nossa princesa ganhou tanta coisa boa. Deixa eu falar com essa querida. Seja muito bem-vinda, Cristiane. Prazer estar aqui. É prazer ter você aqui com a gente. Fala um pouquinho do seu trabalho também. Bom, eu sou a Cristiane. O nome da minha empresa é Cris Costa Atelier. E eu vou ofertar as forminhas para colocar os docinhos finos e tradicionais da nossa princesa. Que linda! Né? E eu quero dizer que nós estamos todas, né? Todas nós estávamos conversando no bastidores ali atrás e todo mundo está emocionado. Não, né? eu tô aqui me segurando. Festa. Eu, pelo menos, não tive festa. Você também não teve festa 15 anos? Festa. Então, vou me realizar nessa festa, né, gente? Então, tô muito feliz, tá bom, de te proporcionar isso e espero que venham outras, né? Nossa, gente, agora eu que estou mega emocionada com tudo isso. Cris, obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Passa o seu contato no Instagram. Certo. Olha, o meu Instagram é o Cris Costa, _ Atelier. E o meu contato do WhatsApp para orçamento é o 98-8909-6167. Ok, viu? Cris, obrigado. Feliz Natal para você, tá? Tá feliz certo. 2020, muita prosperidade, muitas bênçãos para você. Ai, gente, que coisa boa. Fabiana, maravilha. Seja muito bem-vinda, obrigada, Fabi. Paulinha. Fala pra gente dessa emoção aqui. Você teve demais. Festa de 15 anos? Não tive festa de 15 anos. Porém, estou realmente emocionada, assim como minhas colegas, assim como, com certeza, todos os seus espectadores estão emocionados nesse momento. E, Ana Karina, nós vamos estar doando todas as lembranças da sua festa. Todos os teus convidados vão sair de lá com as lembranças da Shekinah Criações. É um prazer pra gente. Na verdade, o aniversário é seu, mas nós estamos sendo, com certeza, presenteadas. Até porque, como falamos aqui, Neuma, tivemos a festa de 15 anos, então nós vamos estar também nos realizando nesse momento, né? E agradecer a Deus mesmo por essa oportunidade de estar aqui presenteando você. E foi tão importante para nós da Shekinah que a proprietária, a Selma, veio aqui também, Selma, pessoalmente fazer essa doação para Ana Karina, que é muito merecedora. Gente, Selma, seja bem-vinda. Que prazer, viu, te receber aqui. Deixa Estou o pessoal de casa te assim, ver, Selma. Radiante com essa oportunidade de poder ajudar. Maravilhoso. Tá presenteando essa bênção, essa maravilha que você é uma criança maravilhosa, linda. Então, a Shekinah, ela vai te fornecer todas as lembranças e você vai ter sua festa maravilhosa. A felicidade é nossa de poder fazer
de retribuir um pouco daquilo que Deus tem nos dado, certo? Então nós estamos felizes. Eu creio que todos nós que estamos aqui estamos felizes por poder fazer, por poder proporcionar esse momento para você. Fazer parte desse momento, tá? Ai, gente, muito emocionada com você. Selma, obrigada, viu, pela sua presença. Todos Paulinha, vocês. Só para passar o nosso Instagram. Sim. É Fabiana, _ Shekinah, tá? O nosso telefone de contato para orçamento é o 98311-4557. É um prazer realmente estar participando dessa festa. Muito obrigada, Paulinha. Eu estou muito feliz, nossa princesa. Você observa o seguinte, o pessoal de casa, como é que a gente, como é que o universo trabalha? Basta a gente querer, aí você joga um desejo, tudo conspira. Ou seja, o que o universo fez? Procurou pessoas que não tiveram suas festas de 15 anos. O tema que ela escolheu é um tema que é bem de nós, né? Bem do feminino. Nessa Cinderela, um tema muito lindo de princesa. Quem um dia não se sentiu uma princesa ou não, né, não sonhou em ter uma festa de princesa? Então o universo encontrou essas mulheres maravilhosas que estão aqui comigo hoje e que vão poder realizar esse sonho. Então, princesa, aproveite muito essa festa, os seus dias. Agora tem uma coisa, cadê minha amiga Dani Bright? Eu queria tanto pra gente conseguir. Eu vou conseguir pra ela, tá? Ela vai se arrumar lá no Dot Beauty, tá? Eu vou conseguir pra ela ficar linda, né, gente? Não só o vestido, mas você vai estar linda, seu cabelo já é lindo. Você é uma princesa, vai estar mais linda ainda aos cuidados da Dani Bright. Então, gente, eu quero agradecer mais uma vez. Beijo no coração de todos vocês, tá? Vovó, você vai estar linda. Você não vai deixar de vir me ver aqui não, né? Só porque a festinha passou não, né? Eu amo. Tem que, ó. Eu ganhei uma bisnetinha. Ganhei uma bisnetinha. Que linda. Aplausos pra ela, gente. Isso é maravilhoso. Ai, vai demorar pra ter bisneto, viu? Nossa Senhora. Gente, beijo no coração de vocês, tá? Bom com Deus, prazer, Feliz Natal. Beijos. Tchau, minha princesa. Beijo. Ai, DJ, que coisa linda, gente. Que emoção, hein? Ai, emoção demais. É porque isso é algo mais. É isso que eu falo, gente. Eu sou muito agradecida a Deus.